Boa noite, família linda. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, mais uma vez, estamos aqui para gravar esse vídeo. Primeiramente, agradecer nosso Senhor. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade de gravar mais esse vídeo e agradecer a todos vocês. Um grande beijo a todos. Sou muito feliz com tudo, meus amores. Boa noite, gente. Tudo bem com vocês? Vamos fazer o quê, Sarinha? Torta de leite condensado. Então, vem comigo para a gente mostrar os ingredientes. A gente vai precisar de Duas xícaras de farinha de trigo, meio copo de margarina ou manteiga, uma xícara de açúcar, um ovo, uma colher de fermento, isso para farofa, que é a massa da torta de leite condensado. Isso, a gente vai fazer uma farofa aqui, tá bom, meus amores? Depois a gente vai para outra parte, porque é uma receita que vai ter duas partes. Aqui é a farofa e depois a gente vai pro recheio, não é isso, Sarinha? Então vamos lá, a gente vai pegar os dois copos de farinha de trigo. A gente vai colocar o açúcar, um copo de açúcar. A gente vai colocar a colher de fermento. Um ovo, gema e clara, puro. E agora, meus amores, a gente vai colocar logo a margarina para nós misturar. A gente vai fazer uma farinha, tá bom? Já vou ter que botar a mão na massa. Eu já lavei minha mão ainda agora. Daqui a gente vai fazer a farinha da nossa receita. Um farinhadinho que vai ficar, mais ou menos. Pronto, pegando aqui o restinho. Massa aqui dentro para tirar todo o restante. Manter a mão na massa. Só até formar a farofa. Ó, vocês estão vendo que ela já tá, ó, praticamente uma farofa, ó. Amarelinha, por causa da manteiga, margarina e o ovo. Aí, ela tá assim, tipo já unindo, ó. Aí a gente vai fazer isso aqui, aí vai deixar ali já no ponto. Aí nós vamos para a segunda etapa da nossa receita, ó. Ela ficou assim meia umidazinha, ó. Ela não tá seca, ela tá assim meia molhadinha, meus amores, ó. Dá pra pessoa sentir com o contato que a gente tem, ó, fazendo isso. Ó, e aí você vai desmanchando assim, esses cheirosa, né? sim, esses maiores, assim, ó. Ó, e a nossa massa, ela vai ficar assim mesmo, né, Sarinha? Cheia de bolinha mesmo, tá bom, meus amores? Então, a gente vai deixar ela ali. E agora a gente vai fazer, colocar aqui, vai dar uma pausa aí, né, Sarinha? Pra colocar os outros ingredientes. Então, meus amores, agora a gente vai para a segunda parte, tá bom? Da nossa receita. Ó, aqui tem quatro gemas. As quatro gemas. Agora a gente vai colocar, ó, uma caixinha de leite condensado. Qual é o nome dessa receita, Sarinha? Torta de leite condensado. É torta de leite condensado, meus amores.
Agora a gente vai colocar. A gente vai pegar, ó, o que que você vai precisar? Desculpa, 4 gemas, uma caixinha de leite condensado, 2 colheres de amido de milho. Maisena, amido de milho e 2 copos de leite, tá bom, meus amores? Então você vai pegar essa maisena, você vai dissolver, ó. Sarinha sempre adiantada, eu ainda ia chegar nessa parte. Você vai dissolver aqui, meus amores. Vai ligar o fogo. Desligada ali o gás. Você vai pegar, ó, 2 copos de leite, vai misturar com as 2 colheres de maisena e vai juntar tudo isso aqui, tudo isso, e a gente vai levar pro fogo e vai fazer tipo, vai tipo fazer tipo isso aqui, tudo vai desmanchar, sarinha. Eu vou pra aí, me ficar ruim pra mexer desse lado. Com licença aí. Então, meus amores, você vai pegar tudo e vai levar pro fogo. E aqui você vai mexer até engrossar. Vai ficar tipo uma papinha. Ele vai engrossar, vai ficar tipo um mingau. Aí quando ele tiver grosso, a gente volta mostrando, a gente montando a nossa torta de leite condensado. De leite condensado. Então, meus amores, o ponto é esse, ó. O ponto é quando tá assim, fervendo, ó, borbulhando, já engrossou bastante, ó. Agora a gente vai desligar o fogo. Então, meus amores, agora a gente vai montar, ó. A gente lembra daquela farofa que a gente tinha feito no começo do vídeo? É essa que a gente deixou descansando enquanto a gente fazia a segunda etapa, tá bom? Então, agora a gente vai montar para levar pro forno. A gente vai fazer isso. Vamos. Vai passar a mão. Assim, né? É. Até essa gruda. Ele agruda facilmente. Você pega a mão e faz isso. Tá bom, meus amores? Ó. Fazer uma base aqui. Uma base que vai ficar. Mas você vai ver se vai ficar fina. Você vai colocando mais um pouquinho. Vai ficando grossa. Vai ficar, ó. Agora a gente vai jogar a nossa. Nosso recheio. Isso. Vai jogar o recheio. Nessa base que a gente já fez, ó. Como ela ficou. Ó. Ela uniu, ó. Ela ficou toda unidinha, como vocês estão vendo, ó. E agora a gente vai. Olha como ficou. Isso é conta. Fica bem recheado. Nossa, né? Sim. Muito cheiroso. Pronto, aí agora a gente vai, ó, jogar por cima, ó. Cobrindo praticamente assim, ó, toda a volta, já fazendo isso, ó. E nós vamos levar pro forno um período de meia hora, né? Aí quando tiver pronto a gente vai mostrar pra vocês, meus amores, como ficou. Nossa receita. Então, meus amores, depois de 20 minutos, a nossa
Torta de leite condensado. Torta de leite condensado está maravilhosa, bem linda. Então já já a gente volta mostrando como ficou dentro. Então, meus amores, tinha que esfriar um pouquinho. Como eu não deixei esfriar, para mostrar logo para vocês, ó, a nossa torta de Leite leite condensado. condensado ficou assim. Vou pegar um garfo, um talher, Garfinho. um garfinho, daí, Sarinha, e esfriar um pouquinho para fermentar. Porque tá super quente. Tá tão quente, Sarinha. Mostra aqui, ó. Chega, ainda tá fervendo, ó. Tá super quente. Então, vamos lá. Sarinha, vai tirar um pouquinho. Estão servidos, meus amores? Seguro. Tô segurando. Tá muito quente. Tá. Então, meus amores, vou experimentar. Está uma delícia. Ficou muito gostoso. Essa casquinha por cima fica. Essa farofinha fica crocante, com gosto de biscoito, né, farinha? Biscoitinho. E dentro o recheio. Está maravilhoso. Muito gostoso. Muito gostoso mesmo. E aí, Sarinha? Fala aí. Tá uma delícia. Gente, tá uma delícia. Muito bom. Então é uma sobremesa. Uma sobremesa fácil, rápida, prática e econômica. Vocês vão gostar muito. Então, meus amores, a gente vai finalizar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Já é tarde da noite, mais de 12 horas. E a gente vai terminar pra gente dormir, né, Sarinha? Sim. Muito bom. Então é isso, meus amores. Você que gostou, deixa o gostei. Compartilhe, visualize. Ative o sininho para receber as notificações. E vocês, novos inscritos. Sejam muito bem-vindos ao meu canal, tá bom? Que Deus abençoe a nós todos. E onde vai chegando esse vídeo, que você venha colocar a paz, o amor, a união, ó, em todos os corações. Um grande beijo, meus amores. Fique com Deus. Até o nosso próximo vídeo. E tchau!